those that are damned. Against those that are damned. We show no mercy. We show no mercy. For we have none. For we have none. Our enemy shall fall. Our enemy shall fall. As we uprise. As we uprise. To claim our fate. To claim our fate. X-Gamer, ready to beat, pronto pra detonar. It's X-Life time, é hora da X-Life. Beleza, aqui é o X-Game, seja bem-vindo. Vindo a nossa Night Live. Hoje com vocês, Night Live para 4, Special Edition, parte 5. Bom dia a todos. E aí, Esquizão, vem mais. Bom dia a todos. Vamos começar. E aí, bom dia a todos. Vamos começar. Opa, boa noite. Beleza. Opa. Beleza? Beleza. Vamos começar. Tem uma boa notícia. Qual? Acho que consegui convidar o Pauleta. Pra mim? É. Legal, hein? Tá, vai encher agora. Amanhã vão ter live especial, já tá todo mundo sabendo. Já até está ali meu morrer aqui, pra gente aprovar pra amanhã. Beleza, e amanhã vou fazer a thumbnail. Acho que a gente tá pronta. Vou fazer a thumbnail e vou fazer a música. Nice. Aí vamos conhecer esse jogo. Ver quantas pessoas vão entrar. Pô, se entrar geral vai ser louco, hein? Sim. Então aí trazer pra valer o jogo, aí a gente pegar o dia da semana pra trazer. Acho que depois do. Oi? Depois do Persona, até eu vou aí pra jogar prova ali. Ficou bom. Aham, vai ser doido.
Ele tem o jogo? O Poet? Eu tô comprando ver se tem. Se tiver, já dá certo. Beleza. Beleza, Milos. Valeu. Beleza. Ah, entra na live e você vai, mas você vai abrir live? Não, acho que vai estar na live. Hoje ele não vai entrar porque deve estar com o teto ruim. Ah, eu acho que ele vai... Ah, eu acho que ele tá trocando, sabe? Deve chegar amanhã. Acho que vai chegar até amanhã cedo. Troca de costume, pra ver se é legal. Bora. A nova deve ser do Wizard pra fazer boa? Vamos ver. É a última opção dele. Eu acho que vou jogar. Vai cá? Boa. Ok, deixa eu ligar aqui. Daqui. Tá. Pronto. Ah, tô com dois. Beleza. Ah, tô na minha só três, viu? Eu tenho que ver o que tem que fazer. Outro é onde eu nasci. Ah, vai aqui? Sim. Tá, vem você aqui. Vamos conseguir. Vamos voltar. Vamos voltar então. Quer pegar o celular? Hã? Pega o celular pra dar uma olhada. É meu. Você precisa pegar o áudio, só pega o vídeo mesmo, tá ligado? Baixa o volume do vídeo, aí você vê onde estava. Acho que tem alguma coisa pra lá. Deixa eu ver. Que não é possível. Eu tô indo voltando. Só que o ponto pra onde eu fui. Olha, não faz sentido. Eu tô voltando. Será que eu vou ter que voltar mesmo?
Ah, sim, tinha que ser. Então é isso, tinha que voltar pra você. Nice, good chance, good spot. Beleza. Vai ser mesmo, mesmo quanto puder, Dalton. Vamos ver. Eu tô esquecendo. Combate. Bora. Eu tô animado. Cara, esse clube é muito maneiro. Cara, esse clube é muito louco. Nossa! Curti! Cara, virou meu clube favorito agora. Vem, eu quero ver essa porrada. O pai tá on, bora. É que vem com esse slash. É. É que com esse slash. É. Caramba! Ah! Nossa, isso é muito massa! Nossa, como eu preciso descobrir essa um S agora! Aí, pegou! Nossa, agora eu preciso ver! Nossa! Caralho, eu tenho esse combo! Tá vendo? Mano, toma esse... Nossa senhora! O Zé vai usar dele! Aí, ó. Consegui! Voltei pro B, mas vale a pena. Nossa! Oitavo Gamerbo está seguindo. Aí, oitavo Gamerbo, seja bem-vindo, valeu pelo follow. Oi, te contar, beleza? Você não tava. Você não jogava assim com a gente, não? E aí? Beleza, bem-vindo. Ele veio do Pauleta. Eu conheço ele. Acabei de dar luz, sabe? Abre ele pra essa. Tamo bem, e você? Tô bem aqui e aqui o Rojo falando, jogando também com o Axel. De corte de MC4? Tô jogando a campanha do Dante. Zero do Nero. E amanhã vai ter live especial, hein? É. A partir da 7 mil. Peraí. Deixa eu ver o que eu não, não pra cá não. Ah, tá.
Aí. Sarrisal também então, não tô gostando de som. Não, aqui não. Deixa eu ver aqui. Eu vou olhar aqui dentro primeiro, depois vou voltar. Ei, tu lembra de tudo? Opa! Assim, então. Opa, alguém está divulgando o nosso amigo com X. Caramba, o Eximer. Oi. Eu acho que o Yugo está te divulgando você. Por quê? Não, que eu tava na live dele, ele está divulgando uma galera que segue ele, tá ligado? Ah, sim, manda pra ele. Aí ele citou você. Manda pra ele que eu agradeço. E aí, mãe, será bebida? Boa noite. Valeu! Vou pegar o vídeo? Vou pegar rapidinho, não. Tá. Tá. Por enquanto não tenho ideia, mas tem que ter alguma coisa que faz a gente isso vai atravessar aqui. Essa risada é muito boa. Não sei, mas se você pode, acho que vai abrir aquela porta, mas não sei como resolver. Vamos avançar por enquanto. Talvez até. Acho que se pegar o Game Lock, vai se escolher. Isso aí. Vai ser da. Oi? Vai. É. Dizer a mesma coisa. Fazer. Não, isso é outro jogo. É Capcom, né? A Capcom tem que gostar de todos os jogos: Mega Man, Resident Evil, Devil May Cry. O cara terminou em 6 horas. Uma pergunta, o Milos tá por aí? Tipo, no chat? Ele não precisa entrar na cara não, só me responde no chat. Dá um sinal, Milos. Ele saiu do chat. Olha, o que me irritou, cara, mas isso é o fator ritual, tá ligado? Do game.
Esse jogo tem, tem a série do jogo tem a mesma coisa. É coisa da Capcom mesmo. Pegar o vídeo. Uhum. Ah, deixa eu ver. Isso aqui é apertar, e depois apertar duas. É segurar e apertar duas vezes, né? Sim. Aquela da Feuata, aquelas vários golpes que eu posso fazer. Deixa eu ver aqui pra cá. Vamos um pouquinho. Gastar uma vista. Opa, vou levar um vidinho. Opa. Outro falando de salto. Tá, deixa eu ver. Aqui. Beleza, mas aqui. Não. Deixa eu ver. Não, passou isso. Voltei pro templo. Quer ver um vídeo? E eu vou olhar. Meu. Tem que ver pelo. Então, meu Deus, eu quero. Quero. Depois eu vou lutar. Parece que não vai. Entendi aqui. Deixa eu continuar olhando aqui e depois eu olho o vídeo. Eu tenho uma noção porque foi. Porque eu acho que foi igual a campanha do Nero. Quem é que falou de nós hoje? Oi? Quem é que falou de nós hoje?
Ah, quem divulgou? É. Foi o Hugo. Eu tenho que divulgar ele também. Deixa eu mandar aqui então. Eu mando essa cara nele. Ele tá em live, agora? Tá. Ah, eu desviado por aqui. Prontinho. Sigo aí, o cara é mó de boa, mano. Jogando meu 4M aqui. Coisas invariáveis, jogo também o jogo de nossa. Aí só com o Nero. Tá, então vamos aqui. O Nero tem aquela mão dele. Deixa eu aqui. O que você acha? Qual que é a missão? 13. Não sei. Sim, entrou aqui, saiu, tá. Quando? Ah, tá. Já vi aqui. Já vi aqui. Fechou? Já. Então na metade do jogo. Beleza. É pra lá, é pra lá pra primeiro. Sigo à direita. Tá. Ele tá com o Dutch, né? Isso. É, o Dutch, ó. Acabou prateado e entrega aqui ele. E a Rebellion também é dele, né? Então. Ah, esqueci de curar. Não, não deu tempo não. Vamos jogar. Acho que o lança curte. Claro, do Devil May Cry. Quem tem, né? Vamos. Ainda não. Mas vou na loja que dá pra pegar sim.
aqui. Se aparecer, eu vou estar no gravado. Agora eu queria ter aquele que não tá curando. Não. Já vi que é outro box do cérebro. Sou eu, bugou aqui? Você viu que o bicho bugou na rocha? Eu dormi? Cara, foi doido. Aí, ó. Aqui uma roupa. Cara, isso é muito engraçado. Deixa eu ter outro caminho. Eu acho que a ideia é não pegar o mesmo caminho, acho que pegar outro. Deixa eu pegar aqui. Mas tem que aparecer quantas vezes a bifurcação? A primeira vez que tá aberto, a segunda vez que tá. Talvez. Nice.
bem reto a próxima bifurcação. Beleza. Quanto que você vê? Quanto que é? Deixa eu ver. Ele voltou, deixa eu ver aqui. Tá. Não, aí não, caramba. Ó bug! Filhadeira! Cara, isso é genial. Vai ser loucura. Ele veio pra cá. Pronto. Mano! Eu vejo o vídeo que eu preciso. Destinos da vida. Por que, que o Death dele não tá regendo a vida, hein? Não vou perguntar, mas eu não sei. Olha como vocês agora. Mas não tem que não tá regendo o capeta. Acho que tem que comprar algum bozo, acho, na loja. No vídeo, acho que a primeira é pra frente. Tá. E agora? Não sei. Tem que ver o vídeo. Chute. Não, dá um chute aí. Joga o vídeo, joga o vídeo. Aperta a cidade. Tá. Vou ver. Ele vai ficar perdido. É. Pega a missão mesmo, tipo, a gente tá lá. É Dante, missão 13.
Certo? Direito, mas ele errou. Ele vai fazer de novo. Quando? Terceiro dieto. Na esquerda, preto. Achei. Tá. Pra onde é? Seguimos reto. Reto. E depois volta pra trás. Depois volta. Direita. Eu vou pegar aqui onde que tá pra gente não perder. Pra gente não perder. Você tá na live do Hugo? Tô. Isso. É, beleza. Tá. Tá, é. Tá, então pra onde vamos agora? Reto, voltamos, né? Tá dizendo? Bota, bota tudo. Primeiro é reto. Tá. Agora reto? Reto. Tá. Reto. Isso, reto. Não. Tinha que ser esse direita. Tem que ser desde depois. Passei pra você. Olha aí. Vê que o DGK pode ser pouco. Desde um dia. Será que tem que. Será que tem um mod com óculos de quadro? Vem amanhã não sei. Vai tá feio também. Vai. Ai, vidinha. Muito pelo menos a gente tá falando do Wolverine, então já dá pra ganhar bastante coisa. O primeiro é reto. O bicho sumiu. Vai pra frente. Bora pra trás. Para
Guetta. Foi. Pause. Qual que é o próximo? Deixa eu ver aqui. Você mandou aqui, tá, deixa eu ver Dix. Direito. Correto. Ele não vai cair na armadilha. Tem que ver. Pera aí. Ele voltou. Tá. Tá. Ah, ele vai ser de novo. Deu. Aqui mesmo. E aí, Diego, bom, a gente conta. Beleza? E aí, irmão? O Zoro Master é com a espada, né? Com a rebelde, né? Dá pra recuperar o Zorb que você perdeu? Acho que dá. Aí você tá tirando. Todas as skills? Parece que agora tudo certo. Põe as skills. Oi? Você tirou todas as skills. Eu tirei? Sim. Mas, ah, achei que tinha comprado. Comprado é azul. Ah, tá. Primeiro. Ah, tá, beleza. Hack.
Deixa eu ver. Eu acho mesmo. Estou meio equipado agora. E agora? Será o X? Aqui. Mas beleza. A gente foi pra ter, era pra brilhar, deu outro brilho pra usar. Carga. Igual com o Nero, ó. Só tá um nível de carga, de carregado. Estranho isso aí. Agora eu fiz aqui, só vamos brincar um pouquinho, né? But the kindest fate I offer is to unify and spend eternity with a child of mine. Fácil, né? Vamos pular essa planta, Xander.
Foca. Oi. Não, é a ver que tá no meu. Ah, tá. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Sou eu, Jammer. Posso pedir um golpe pra eles? Passa o meu que já volto. Esse é o escritor. Tá. Da onde volta. Onde que é Royal Guard? Thank you.
Tem que enrolar. Só fica quieta. I think that looks suits you better. One down. Maneiro. Ah, voltou as luvas. Ah, I'm logo.
Tiro do meu trigger, o R, o R, acho que é o B. O Double Trigger tá infinito. Ele não. Mas não cura. Beleza, vou opa, assim que tempo. Tocar pegando ele, ele carrega sozinho. Vê se eu tô certo. Sobre o quê? Eu tô no caminho certo. Ah. Yeah.
deles. Tô. Esse bicho que entra aí pra Hamburgo.
Onde tem que ir?
bom, tem que agora. Sim, bastante. E aí, gamer? Tá fazendo o que de bom? Para nos assistir. Tá, direita e esquerda.
Tem lá, tem que pôr, deixa eu ver. E aí, como tá? Oi. Aí sim. Essa nova arma com o WG é muito bado. Os caras morrem rapidinho. Uhum. Você a nova teste do Windows é melhor. Uhum. Amanhã já com essa as coisas. É, vamos ver. Eu vi isso aqui, pena que é meio caro, né? E pegar mais itens. Eu dei mais ponto.
Bora, bora.
tem. Você tem contra ele. Olha isso de orb só. Botou isso de ataque. Onde tem como ver? Esse é? Esse? Onde tem que ir agora? Próximo.
Esse? Peraí, então a Axa. Qual modalidade? Sim.
Isso, igual. Isso. Vendo aonde que tem que ir aqui. Uma 10 minutinhos, ter live.
Give me those. Sim, não acaba e também não gera a vida. Tá bem. A vida também não gera. Vendo onde que tem aqui. Opa.
Ah, tá. E seu, sei lá, cadê? Tem uma rádiozinha que eu passo na live. Não esquecer. Ah, sim, tem que ir pegar novo, então. Madzinho. Vai ter live especial, hein? Vai ter dois de. Sim, a live acabou. Amanhã tem mais. Amanhã tem live especial de aniversário. Tem mais redzinha? Então vai, Tomo Cachorro, até aqui. E até minha falou, valeu. Amanhã é nível da Elite. Amanhã vai ter live especial. Vai, Tomo Cachorro, até aqui. E até minha falou, valeu.